Deus. Vamos lá prosseguir aqui com Uncharted 4, A Chief's End. Estou na fase 5, né? No capítulo 5, Hector Alcazar, né? Vamos lá, Sam. Os demais estão em posição. Em caminho. Tudo vai de acordo ao plano. Quanto tempo você planejou isso? Desde o momento em que botei os pés aqui. Sam, anda. Vamos ter que ser rápidos agora. Só aumentar o volume aqui. Minha nossa. Tem uma arma aqui pra mim não, pô? Pedaço de mierda. Nunca saldrás de aqui. Mas eles são sádicos. Estamos fazendo um favor pro mundo, né? Aqui. Vai precisar disso. Claro. Agora sim, pô. Lembra como se usa? Sim, vou acabar lembrando. É como andar de bicicleta. A gente nunca esquece. Se fizer isso, vamos ter uma rebelião. Exatamente. Aganlo. Fica aberto. Munição, munição, munição. Vamos ter que mudar. Você é amigo, pô? Você é amigo, seu bandido? Sai de uma puta! É de munição, pô! Tô vendo. Munição, cara. Munição, munição. Não sei quem que é amigo e quem é inimigo. Tô atirando em todo mundo. A área está segurada. Por aqui. Tá, e agora? Estamos em posição. Estão livres. Sim. Os botões decorrem. Samuel, vá para trás de alguma coisa. Quê? Por quê? Sobe. Só obedece. Só obedece, por isso. Sim, sim, tô bem. Senhor. As camionetas estão em caminho. Muito bem. Este gringo. Pra cá? Cara, munição, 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 munição. Filha da puta. Vamos
Bora, Sam! É bom, porra. A área está segurada. Estamos bem. Samuel. Quero munição, porra. Quero munição, gente. Munição não. Quero munição, quero munição. Quero munição não, caramba. Aqui, ó. Aqui é um homem sem munição, pô. Se protege. Samuel, em um minuto, vamos estar livres ou mortos. Vai, porra. Vambora, pô. Pera aí. Esse também era o pior que eu peguei. Nem sei, cara. Vambora, Sam. Porra, morri, caramba. Não, que porra, velho. Pô, que eu faço aqui, velho? Estão tirando em mim, caralho. Que porra, velho. É, vou ter que correr, cara. Porra, velho. Corre, caralho! O cara não morre não, velho! Porra! Ah!
Sai, caralho! Você parou, porra! Vamos, porra. Nós vamos daqui, vamos. Será que é aqui? Não. Vai ser pra onde nós vamos, não? Será que é subir aqui? Não tem como chegar aqui, não. Mas estão apontando pra cá. Nós viemos de onde, hein? Será que tem que subir aqui, será? Não, daqui foi onde a gente veio, não foi? Nem lembro mais. Não lembro não, hein? Será que é por aqui? Porra! Tô achando que... Vê se eu me chamar também pra ela parar em terra, pra ter ela parado lá, ó. Vou adivinhar. Fuga do Sam da cadeia, efetuada. Água. Aqui, Seymour, bebe. Ah, não, muito bem. Muito bem, para falar a verdade. Aqui, você está desidratado. Vai, bebe. Valeu. Bom, qual o próximo passo de Sam Drake? Nosso próximo passo? Vou tomar um banho, dormir numa cama de verdade. Sei. Talvez encontrar uma mulher para esquentar a cama. Encontrar o meu irmão. Parece ser um ótimo começo. É assim. Bom, quanto tempo deve levar para recuperar o tesouro do Avery? Não sei, eu... Vou voltar para os States, retomar a busca. Quanto tempo? Difícil dizer antes de começar. Disse que sabia onde estava. Sim, eu sei, ok, mas é... Escuta, o Ever não deixou um mapa com um X marcando o local, mas eu tenho a pista certa. Ah, ok. Só, pera um pouco. Pera. Ei, calma aí! Gosto de você, Sam. Mais importante, eu confiei em você. É por isso que você tá aqui. Eu vou conseguir, ok? Só preciso de um tempo. Dá-me um cutinho. Olha, o problema é que... eu estou começando a ter minhas dúvidas. Hector, me escuta. Eu vou achar...
Eu juro. Quanto tempo? 6 meses. Preguiça é foda. A pessoa sempre pede mais tempo do que precisa. 3 meses. 3 meses é... 3 meses. Metade do tesouro. Acha que dá? Fala. 3 meses. Metade do tesouro. Agora, se você fugir ou tentar esconder o tesouro, ou fizer uma burrice como chamar a polícia, eu vou saber. E quando você menos esperar, eu vou aparecer. E então, você vai implorar para morrer. Aqui. Vamos. Agora, a cidade mais próxima fica a 10 quilômetros para lá, seguindo o nascer do sol. Já faz um tempo que a gente não via o sol nascer, não é? Vamos. E quando encontrar? Como vai ser? Relaxa. Quando a hora chegar, eu estarei lá. Buena suerte, Samuel. Então, o Alcazar me libertou. E aqui estou. Isso é ruim. Não é só pegar a trilha de onde paramos e... Que é trilha? Sam, não tem trilha, cara. Depois que o Rafe e eu escapamos, ele pegou a fortuna dos pais e comprou as terras ao redor da Catedral de São Dimas. Vasculhamos o lugar por semanas. O tesouro de Avery não tá lá. Isso não parou o Rafe. O idiota tá cavando há anos. Ainda não desistiu. Não estou surpreso. O que isso quer dizer? Bom, eu acabei pesquisando por conta própria. E... aposto que o Rafe não tem isso. É incrível o que dá pra encontrar na internet hoje em dia. É só Cruz de São Dimas. Ah, é? Porque aqui encontramos estava quebrado e oca, lembra? Minha nossa, tá intacta? Então, Avery fez mais de uma cruz. Então, o que estiver faltando na do Panamá... deve estar dentro dessa cruz aqui. Então tá. Onde está isso? Ah, essa peça rara está indo a leilão daqui a 3 dias no Ross Estate. Ross Estate? Ah, você conhece? Ah, sim. Como pretende conseguir um convite a um leilão do mercado negro que é fortemente vigiado? Bem, não precisamos necessariamente de um convite. Sim. Onde vai conseguir o dinheiro para cobrir os lances? Mesmo que fizesse uma segunda hipoteca da casa, ainda não seria suficiente. Sim, você vai tentar roubar, né? Não. Nós vamos. Ah, não. Não, cara, escuta, não posso, tô fora. Quê? Não, cara, eu não faço mais esse tipo de coisa, Sam. Além disso, tem vários outros caras mais preparados pra lidar com esse tipo de coisa. Como quem? Não sei, como... Nossa. Qualquer um, o Charlie Cutter. Não. Não, ele é meio quebra-galho pra essas coisas. Não, ponto final, Nathan. Não confio no Charlie ou em qualquer outro dos seus contatos telefônicos. Essa é a minha vida, certo? Eu preciso de você nisso. Ah, sabe, deve ter outro jeito. Não com o tempo que eu tenho. E certamente não com o Alcazar. Oi, amor, sou eu. Escuta, você não vai acreditar nisso. Jameson acabou de entrar aqui com as licenças. É. Eu sei, mas... acho que eu vou acabar aceitando o trabalho na Malásia.
É, só que não é na Malásia por enquanto, né, Sam? Neiva. Você está mentindo para sua esposa? Viu alguma coisa? Só um bando de criminosos arrumadinhos prontos para uma formatura. E nem sinal do Sullivan. Bem, ainda tem muito tempo. Parece que o depósito fica no prédio atrás da mansão. Dá pra ver daí? Só o topo dele. Eu queria saber o que, que eles guardaram ali. Vamos nos concentrar na cruz do Waver, ok? Eu não sei. Não quer levar uma lembrancinha pra esposa? Que meigo. Não complica, tá? Certo. Simples. Seria muito mais simples se fosse só nós dois. Sam. A gente já podia estar lá dentro. É, não é tão fácil. Você já pensou num plano B, caso Sullivan resolva dar pra trás? Não, porque ele não vai. Ou se ele for pego? Sam, ele conhece quem tá fazendo o leilão. Ele vai chegar na festa, enrolar um pouco, subir as escadas, abrir a janela e daí a gente entra. É um bom plano. Uhum. Tá bom, certo. Vai, fala. E se ele roubou a cruz e ficou com ela? Não tem a mínima chance. Victor Sullivan? Tá falando do mesmo Victor? Enganou umas pessoas no passado, mas a gente não. Não enganou você. Eu sei que vocês nunca se deram muito bem. Belo eufemismo. Mas eu confio nele, certo? Ele é família. Não, olha. Você tem que confiar nele também. Tá. Sullivan. Ele não vai nos deixar. Sullivan, parceiro de longa data. Na hora H. Ah, qual é? Você precisa pelo menos considerar a possibilidade. Lá. Viu? Confia. Só não vai sujar o paletó. Valeu. Uma vez ladrão, once a thief, always a thief, sempre um ladrão. Bom, beleza, vou parar por aqui, depois eu jogo mais, valeu, até o próximo.